Fala pessoal, hoje eu vou apresentar para vocês essa lancha incrível que é uma Intermarine 440 Full, maravilhosa, impecável para você navegar aqui em Ilhabela. Saca só, churrasqueira, ampla praça de popa, cooler de 100 litros para você já com 20 kg de gelo, uma sala muito ampla, cozinha integrada, olha só, com micro-ondas, fogão, cooktop, um quarto com cama de casal, um banheiro e uma suíte também com cama de casal. Esse barco é incrível. Olha o tamanho dessa sala. Vamos lá pro Flybridge agora, onde todo mundo pode ficar reunido, vendo o pôr do sol, tomando uma cerveja. Tem um colchão de proa para vocês tomarem um sol. Olha só que delícia. Vem pra cá.